Esse pode é um de boi, fui de pomigão, um de boi, meu irmão, e tem morto de maneira. Que pode, Pode, meu irmão. Lá no meio de batalha. Tá jogando pote, né? Tia, tá aí, cara. Tá jogando pote, nessa base do Turca Piscimini, tia, tá? E a metade do monte, nessa base? Não, só tem um pouco mais puro. Urga de imagina! Bravo, baby! Bravo! Bravo! Bravo, baby! Bravo! Yeah! Chama-se, pai!